A Marvel Studios destacou 8 filmes que todos os fãs devem assistir antes de Invasão Secreta. Número 1, Homem de Ferro, de 2008. Número 2, Homem de Ferro 2, de 2010. Número 3, Os Vingadores, de 2012. Número 4, Capitão América, O Soldado Invernal, de 2014. Número 5, Vingadores, Era de Ultron, de 2015. Número 6, Vingadores, Guerra Infinita, de 2018. Número 7, Capitã Marvel, de 2019. E número 8, Homem-Aranha, Longe de Casa, também de 2019. Mas me conta aí, você tá hypado pra essa série Invasão Secreta?